Oi, gente, venham ver a lindeza da mutação. Que a rosa do deserto, gente, fogueira formou. Olha que espetacular, gente. Olha que coisa mais linda. Olha aqui a pétala dela. Pense numa rosa linda, linda, linda. Olha aqui. Que coisa mais magnífica. Olha. Pense numa fogueira linda. Olha. Afe Maria. Que espetacular. Olha aqui. Que linda, gente. Vocês já tinham visto isso? Já conhecem a fogueira? Ela é mais amarela, né? Mas dessa vez, hoje é o primeiro dia dela aberta, né? E ela abriu assim, ó. Que mutação incrível que essas rosas planejam para acontecer pra gente ver. Olha, é ou não é, gente? Que espetacular. Olha que linda. Linda, linda, linda. Olha, já adquiriu a fogueira aqui comigo, Deia Rosa? Olha que coisa mais linda, gente. Olha, tem rosas que são belíssimas. Se destaca demais, gente. Olha aí, eu trouxe ela aqui para a sombra, bem para a sombra, para vocês terem uma ideia da cor mesmo que tá aqui, ó, aparecendo nesse momento, gente. E perfumada, tá? É perfumada. Nem te conto. Agora eu não tinha te falado. Mas espetacular, ó. Ela tem uma, duas, três camadas, 4 camadas de pétala. Ainda tá abrindo, gente. Olha o miolo dela lá dentro. Que coisa linda. Olha aí que flor espetacular. Deixa no meu comentário aí. Deixa no comentário que eu quero saber o que vocês acharam da fogueira. Beijo no seu coração. Aproveita. Black Friday continua. Beijo!